No vídeo de hoje eu vou pegar caos da polícia antiga e transformar em super caos. E a cada vez que eu concluir uma nova missão, um novo caos irá aparecer. E aí, meus queridos, bem-vindos a mais um vídeo. Aqui eu também que a PQV total da rede, porque é o seguinte, galera. Aparentemente tem um caos da polícia lá de antigamente, 1980, cara. Então assim, tem muito tempo e ele tá abandonado nessa região. Parece que a galera da construção encontrou ele e tal. Então eu pensei, bom, vai fazer sentido a gente reformar esse carro e levá-la pra casa, velho. Eu espero que esteja por aqui. E tá aqui, mentira, já sabia que tava aqui. Mas tá aqui o carrinho, então, guys. É basicamente, isso aqui parece um Dodge Challenger de antigamente. Sei lá, mano, é um carro assim que tá da hora. Tá enferrujado, né? Dá pra deixar ele da hora, aliás, porque ele tá todo lascado agora. Patrulhar com isso aqui vai ser complicado. Bom, vamos tirar ele daqui. Aqui a máquina, aí, pessoal. Deixa eu ver a marca aqui na frente. Dodge. É um Dodgezão. Deixa eu ver. Tá tendo um assalto. A Car on Fire. Eu não sou bombeiro pra responder a chamada aí de carro pegando fogo. Vamos fazer o seguinte agora, pessoal. Vê a velocidade máxima do Dodgeão. Ó, tá 90 km por hora. Um carro desse aqui novo deve chegar em 190, 180. Só que como esse daqui tá tão lascado, tá difícil de acelerar. Ó, parece que a velocidade máxima dele pisando tudo, pisando o pé até embaixo na sexta marcha. É 130, 132 por hora. Não é muito. Mas, para um carro que deve ferrujar, tá ótimo. O interior dele tá 100%. Eu acho que o Jorginho não vai ter tanto trabalho aqui para transformar essa máquina num super carro. Fala, meu mano Jorginho. Como é que você tá, cara? Dá para transformar essa máquina aqui num super? Mas é claro que dá. Pagando bem, que mal tem, meu mano. Show de bola, galera. E olha só, mano. Melhoria. Tem aqui como a gente melhorar o carro por 520 mil dólares, mano. Ou eu posso mexer nele aqui e tal, mudar o para-choque, umas coisinhas. Só que não compensa, né? Não compensa arrumar esse carro. Tem que melhorar ele e reformar do zero. Então vamos lá. 3, 2, 1 e... Bora ver o carro que vai vir. Tá, Prila! Nossa senhora! Dodge Challenge da Polícia PRF, galera. Polícia Federal. Caramba, eu encontrei esse carro aqui em Foz do Iguaçu ontem. Olha só, galera. Só pra não falar que é mentira. Dá uma olhada. Idêntico. Praticamente o mesmo carro, mano. Que doideira. Vamos dar uma volta com essa máquina. Mas, pelo menos, eu precisei trocar de roupa aqui. Botar a farda da Polícia Rodoviária Federal. Simbora, velho. Tô ansioso pra caramba pra ver o motorzão desse bicho. Ó, olha ligando. Nossa senhora. Faz barulho monstro. Tá, preula. Nossa, acelerei, o bichinho já tá saindo voando, cara. Eita lasqueira. Vamos iniciar o patrulhamento aqui, pessoal. E que a PQV total da rede. Estão preparados já, o chamado que vier vai atender, mano. Na real, eu vou pedir um chamado aqui pro pessoal. E o bom box tendo um assalto, Green Death Auto. Deve ser, ou, não, uma perseguição. Vixe, perseguição vai ser fácil aqui com Dodge, mano. Aí, cidadão, bota a mão na cabeça. Você não vai conseguir fugir com essa banheira aí, mano. E também não ser desse P1 horrível que você é. Bora, rapaz. Mão na cabeça aí, desce tranquilo. Não quer descer não, hein, guys. Calma, não sai pra fora. Você tava parar aqui na frente, ó. Fazer uma manobrinha de pit. Conseguiu o acompanhamento normal por enquanto, velho. Deixa eu ligar aqui a sirene que eu esqueci. Bora, cidadão. Tá ouvindo não, irmão? Eu vou Ixi, entrou na contramão. Vou fechar ele aqui. Beleza, agora sim. Bora, parceiro, bora, bora. Se tu não descer, eu vou atirar na cabeça, hein. Vou liberar código 5, cara. Eu tô destruindo tudo meu Dodge, velho. Tá de boa, né, senhora? Tá maluca, senhora? Fugir da PRF. Mantém a mão na cabeça aí e não tenta nada, hein, minha senhora. Aí, ó, de boa. Mantenha as mãos onde eu possa vê-las. Isso. O que que tem nesse carro aqui, minha senhora? Tem droga, né? Você não ia fugir à toa. Olha só, 4KG de... 4KG de balão, é muito balão, hein, senhora? Você quer fazer a cidade inteira subir balão, né? Senhora está preso aí por entorpecentes. E o teu carro aí vai virar um carro da Polícia Rodoviária Federal, fechou? Agora que a gente concluiu a nossa primeira missão, apareceu no nosso GPS um novo carro. Só que é o seguinte, quando eu levantei o drone, guys, dá uma olhada nisso. Cheio de bandido, cheio de criminoso aqui, ó. E aparentemente eles estão vendendo um super carro da polícia. A polícia fez uma Mercedes AMG pra eles e tal, pra speed, pra correr. E os bandidos roubaram, vão tirar essa estampa aí e usar pro crime, pra acelerar, sei lá. Bom, eu não vou deixar isso acontecer, véi. Vou chamar reforço aqui, que é P Central. Que é P Central, código 7 aqui em andamento, QR total, muitos indivíduos armados, QSL. Vamos lá, chamei todo mundo aqui, chamada Força Tática também, e agora começa a brincadeira, velho. Olha só quanta gente tá chegando, mano. Tá, Prila, vem comigo, gurizada. Vou pegar o fuzil aqui. Calma aí, eu já explico pra vocês a situação, meus queridos. Beleza, fuzil empunhado. Acompanha aí, pessoal, 360, atenção. GTA tá bugadaço agora, velho, porque é muita viatura. Vamos começar aqui, ó. Sai fora, rapaz. Eita, ai, ai. Todo mundo aonde?
Meu Deus, quanto bandido. Ah, tomei o tiro de sniper, velho. Eu também fui burro, né, mano? Vamos usar mais estratégia agora pra essa brincadeira, pessoal. Ó, mandei o comando da rota entrar lá. Agora a situação vai ficar tensa. Toma, bandidagem. Agora o negócio vai ficar bom, velho. Tomar atenção aí com o tiro de sniper pra gente nos ferrar. Rota avançou ali já. Os caras tá brabo, ó. Mataram um ali. Matei outro aqui. Dois. Aí, ó, os malucos de minigun, cara. Que isso, mané? Ó, o nível dos malucos, velho. Caraca, bosta. Vai precisar de mais apoio do que esperava. Tá, Preula, tem uma grade aqui. Eu acho que não tô conseguindo ver, galera. Tá bugado. Vou passar aqui pelas costas mesmo, dane-se. Deixa eu ver, tem maluco aqui, já me viu? Já era. Ó, essa grade aqui eu não tava vendo, pessoal. Tava bugada. Ó, aquele ali caiu. Peguei outro. Outro aqui da frente. Ai, que recuo enorme ter essa arma, mano. Tá maluco? Vem, criminalinosos! Vem, bandidagem! Aí que é, Scorpion Gamer, rapaz! Deixa eu ver, tem mais aqui na frente? Tem mais bandidinho aqui, ó. Deixa eu pegar. Cadê? Ali, ó. Já era, caiu. Aqui caiu também. Eu vou deixar os policiais aqui, a rota, a choque, cuidando da situação. E eu vou pegar, ó, zarpar. Vamos ver essa máquina aqui. Será que tá funcionando, cara? Ela tomou os tirinhos. Tá funcionando. Pega, rapaz. Bora, pessoal. Cuidem da situação. Vou avançar, hein? Cuidado. Deixa eu ver aqui, tem alguém? Bandidinho por aqui? Não. Eu acho que tá limpo. Bravo, mano. Que operação top, velho. Sem bancada. Essa operação que foi massa. Opa, galera. Tá rolando acompanhamento aqui do lado, mano. Já liguei a sirene, simbora. Tamo em código 3 aqui. Deixa eu ver pra onde foi o cara. Eu tô acompanhando pelo GPS, só que não vai durar muito se eu não encontrar ele. Parece que é aquele carro ali, ó. É meio... parece que é um carro preto conversível. Bora! Aí, meu cidadão! Desce com a mão na cabeça e não tenta nada, irmão. Tamo de Mercedes aqui, mas eu acho que você não vai conseguir fugir, né? Deixa eu dar um jeito isso aqui, guys. Aqui, ó. Vamos parar. Ó, o Rokan atrás. Ajuda aí, Rokan. Ajuda aí. Para ele. Não destrói meu carro, filho da mãe. Vai destruir meu carro, vou furar todos os seus pneus aqui. Não destrói meu carro mais, não. Tá só com mais um pneu aqui, ó. Parou. Beleza, agora sim. Bora, vagabundo. Bora. Mãozinha na cabeça, não tenta nada. Rokan, tira ele do carro aí. Bora. Agressividade, Rokan. Mostra quem manda. Doidão. Mão no chão. Quem mandou você levantar? Vai pro chão, cara. Ah, o cara morreu, velho. Não é possível isso, eu vou ser demitido. Cara, isso aqui pra mim já é um super carro. Eu tô doido pra saber o que vai vir pra ser melhor do que uma Mercedes AEBIM. Uma Mercedes AMG GTR, um carro de quase 2 milhões de reais, mano. Melhoria e tá 2 milhões de dólares, cara. Eu espero que seja uma coisa muito boa. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Bora. Tá, Preula. Ah, esse aqui é Lamborghini da polícia, velho. No top, esse que eu já trouxe várias vezes pra vocês, galera. Ela é muito massa porque ela tem isso aqui, ó. Uma metralhadora em cima. Você tá maluco, irmão? Ah, agora tá top, velho. Ah, agora sim, tem como mudar o spoiler aqui também. Não, deixa o spoiler automático mesmo. Suspensão lá embaixo, porque a gente tem medo de altura, né? Janela toda preta, pra ninguém ver a gente. E agora tá feito, nu? Essa Lamborghini é muito da hora de patrulhar, guys. Quem acompanha o canal faz tempo sabe, mano. Oxi, que barulho de tiro? Oxi, que isso, velho? Oh, tá maluco, irmão? Vai se ferrar. Oxi, brotou maluco. Começou a atirar na gente aqui do nada, mané. Aí, ó, já chegou o apoio da força tática. Já tá resolvida a situação aí, ô central. Pode ficar de boa. Mas que bagulho nada a ver, mano. Bom, como a gente já concluiu umas missões com esse carro aqui antes de ele estar evoluindo, a gente já tá liberou aqui o nosso próximo carro. Então vamos até lá, só que eu quero ver a velocidade máxima que vai chegar essa Lamborghini aqui, mano. Pra quem não sabe, inclusive, galera, eu tenho um irmão que é policial. Um abraço aí, Alexandre. Não sei se já comentei isso aqui no canal, mas eu tenho. Policial lá de Santa Catarina. Ó, tamo a 400 km por hora. 401. Ai, caraca. Ai, tá Preula, velho. É muito rápido, pessoal. 400 km por hora com a viatura, velho. Tá mal... Ai, lascou-me. Acidente feio. Ó, com o carro todo lascado, sem aerodinâmica, a gente tá 420 por hora. Por que que o NPC fez isso, velho? Ele me fechou. Ai, meu Deus. Ó, guys, falei com o pessoal aqui da DP do Norte, eles encontraram essa máquina aqui, um carro usado em 1948 e tal. Eles se formaram, mas assim, eles queriam deixar ele de uma forma diferenciada e mais top. Então eu falei, mano, deixa comigo, mas dá uma olhada, mano. Olha que carro bonito, cara. Pra época, isso aqui deveria ser tipo um luxo e tal. A polícia tem um super carro desse. E ó, corre bem até, mano. Fala, meu mano, Jorginho. Jorginho, o que que dá pra fazer nessa máquina aqui? Pô, eu consigo transformar esse carro na evolução dele de 2023. Show de bola, e quanto vai custar? Ah, meu Deus. Melhoria 3 milhões e 500 mil dólares, Jorginho. Eu tô lascado. Vamos lá, 3, 2, 1 e...
Nem ferrando, pessoal. Eu acho que valeu os 3 milhões de dólares, mano. Simplesmente uma Bugatti Chiron, mano. Chiron, sei lá como é que fala. Dá uma olhada nisso, pessoal. Caraca, esse carro aqui vale... Eu sei lá quanto que vale. De novo, mano. Toda vez que sai da mecânica, eu tomo um tiro. Que é isso, cara? Não consigo fazer nada, não consigo mexer. Você não atire na minha Bugatti nova, não. Seu sem vergonha. Vamos ver se esse carro aqui é rápido mesmo, pessoal. Aceleração do 0 a 100. 3, 2, 1 e... Vai. Tá preso, você tá em 5 km por hora. Nossa senhora. 300. Cara, meu carro mais rápido do mundo. Nossa, isso aqui é um perigo, irmão. Troquei de farda aqui, cara. Botar uma farda com colete maior pra me proteger. Nossa, mano, esse carro aqui eu tô... Cara, olha isso, velho. É muito rápido, cara. Não dá pra pisar fundo, não. Vamos solicitar aqui uma ocorrência. Eu queria uma de perseguição, cara. Olha aqui, ó. Wanted de suspects on run. É isso que eu quero, velho. Sai do drift. Tá preso 300 por hora. Segura. Tá por aqui que eles estão. Aqui, ó. Ah, tá correndo a pé, pô. Ah, enche o saco não. Eu quero pegar alguém fugindo de carro, velho. Esse carro aqui é tão top, galera, tão rápido que eu acho que dá pra fazer a fuga do Mizzy aqui sem usar o shift, mano. Deixa eu dar uma olhada, ó. Quem assistiu o vídeo lá de fuga sabe do que eu tô falando. Vem pra cá, arrumou o carro. Pega, moleque. Quem quer curtir o resortzinho aí? Agora dá uma olhada na máquina que a gente pegou pra evoluir, pessoal. Já é um carro super evoluído, mano. É simplesmente uma Mercedes. Uma meca aqui. Eu esqueci o nome desse carro e eu não tô conseguindo entrar nele, velho. Aí, agora sim. É uma Mercedes que eu não sei o nome não, mas tá com umas rodas diferenciadas e tal. 6 rodas num carro, mano. Isso aqui deve subir tudo. Ai... Tá preula. Eu tô muito curioso pra saber o que vai vir nesse carro depois de evoluir, guys. Porque pra mim, isso aqui já tá mais do que evoluído, cara. Se dá pra melhorar isso aqui, com certeza pode esperar uma coisa muito louca. Vamos lá então, pessoal. Melhoria aqui tá 2 milhões de dólares, velho. Vamos lá, Jorginho. Espero que seja coisa boa. 3, 2, 1 e... Torcendo pra que seja coisa boa. Tá preula. Nossa senhora. Que isso, velho. Meu irmão, a gente pode patrulhar com um Monster Truck? Que da hora, velho. E a P Central iniciando o patrulhamento, que é P, que é IV total da rede. Tá com pressa? Passa por cima. Essa frase faz muito sentido hoje, velho. Não foge não, meu parceiro. Ô, maluco aqui na Saveirinho. Eita, eita, eita. Nossa, pega essa manobra, velho. Quem disse que o policial não é acrobata? Bom, literalmente ninguém disse isso, mas... Tá bom, aqui pra mostrar que ele é assim. Pega aqui, ó. Não xinga, não. Quem não tem cão, casca o gato. Troquei de rampa aqui. Agora sim, pessoal. 3, 2, 1 e... Nitrozão. Não tem nitro? É, vai ser isso aqui mesmo. Droga, pegar mais velo aqui, velho. Eu vou rampar esses 50 caminhões, sim. Com certeza, mano. Aqui, ó. 120 km por hora, 200. Agora vai. Agora vai. Foi. Foi, eu rampei os caminhõezinhos, velho. Não caí na outra rampa, mas tá ótimo. Bom, galera, eu espero que vocês curtiram esse vídeo hoje. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Um beijo, até o próximo. Falou, fui. Tchau, tchau.